propriedade de Shane Lester. Vamos deixar essa droga? Bem pegajosa. A última noite de corrida da temporada vai ser nesse sábado. Mas o Bob transformou ela numa disputa nacional. Algo que eu gostei muito. Pode pegar o ingrediente secreto? Claro. Vamos ver como é que isso aqui fica. Eu consegui me redimir nessa temporada depois dos problemas da temporada anterior. Eu consegui chegar à terceira posição e tô pronto pra mostrar que mereço mais do que isso. O que tá fazendo? Eu tô criando uma poção. Mas isso aí é uma coisa grudenta? É o meu suco de fritada. Eu tô melhorando ele. Tem a disputa dos pneus pequenos no sábado e eu não quero correr nenhum risco. O Scott mexeu no carro dele pra caramba. Mexeu no motor, no conversor de torque, mudou toda a distribuição do peso do carro. E quando isso aqui ficar pronto, eu não vou mais perder. Porque o pneu não vai mais patinar. A rua onde a gente correu no começo da temporada era uma rua de asfalto virgem. Ela tinha muito pouca aderência e eu tive que tirar potência pro carro colar no chão. Agora que ela já tem uma camada de borracha, eu posso ser bem mais agressivo. O fogo, ele só queima o álcool e alguns dos outros ingredientes. Aí a mistura fica tão grudenta como ficaria depois de uma fritada. Beleza, hora do teste. Agora sim. Sabe o que isso quer dizer? Eu vi que tá grudento, mas não sei não. Quer dizer que vamos vencer. Isso tá grudando pra caramba. Estão ouvindo? Eu não vou mais patinar. Não entra na minha casa com esse tênis. Ah, para, vai. A gente precisa de um pedaço de papelão. Dá pra colocar ele bem em cima, não dá? E aí, cara? E aí, minhas novidades? Tudo beleza? Tudo, e você? Tudo bem, é bom te ver. Tá sabendo da história com o Kai? O que eu fiquei sabendo é que o Kai te desafiou pra tentar recuperar o primeiro lugar. É, foi o que aconteceu. Então, olha, ele tem que correr comigo antes. Eu mereço uma chance como os outros caras. Com certeza, tem que obedecer às mesmas regras que criou pra gente. Exatamente, é isso aí. Há algumas semanas eu roubei a terceira posição da lista dos pneus grandes do Jason. Assim que aquela corrida acabou, eu fui até o Scott e desafiei ele pelo segundo Sabe lugar. Quem vai correr? É. Eu e você. Eu vou fazer você esperar, cara. Só na semana que vem. Mas naquela mesma noite, o Scott ganhou do Kai. Então é o Kai que tá me devendo uma corrida. Eu vou ligar pra ele agora e dar um jeito nisso. É a melhor coisa a fazer. Vamos ver. Alô? E aí, Kai? Olha, eu tô aqui com o Scott e o Vernon. E a gente acha que você devia ter que defender a sua posição antes de voltar a desafiar o primeiro colocado. Tá, mas o que aconteceu com a regra de que o cara abaixo de você tem que te desafiar antes de você desafiar o cara acima? Mas o Barry fez isso. Assim que saiu do carro, a primeira coisa que disse foi: eu quero a sua posição, vamos correr. O Scott ainda estava na segunda posição e assim que eu ganhei e fui pra terceira, eu desafiei o Scott na mesma hora. Eu devia saber que essa merda aconteceu. O Scott tá com medo de perder o primeiro lugar. Ele só tá em primeiro porque eu queimei a largada e ele sabe que eu não vou fazer isso de novo. Agora ele tá querendo me atrapalhar, falando pra eu correr com o Barry primeiro. É o seguinte, eu não vou correr de graça. Por quanto você quer correr, Barry? Aí, cara, pra mim tanto faz. Escolhe o valor e já era. Tá bom. Vamos correr por 2.500. E quando eu ganhar de você, o Scott vai correr por 10.000, não é? Nem um centavo a menos. Então tá combinado. Pelo jeito vai ser uma noite divertida, pessoal.